Senhor, aleluia. Glória a Deus. E só para realizar o altar, para enfeito. Amém. Vamos ouvir a nossa amada pastora Patrícia, que vai louvar o hino do CD dela, para que os irmãos conheçam o trabalho dela. Amém. Aleluia. Oh, glória. Pode colocar aqui. Amém. Perfeito. Pode colocar aqui na frente. Amém. Em nome de Jesus, aleluia. Glória a Deus. Enquanto eles vão organizando, eu quero agradecer a presença dos irmãos de Betim. Vocês estão mais que em casa, né, pastor Florinho? A casa é nossa, irmão de Betim. Levanta! Oh, glória a Deus. Tá aí, né? Pastor Florinho, pastor irmã Lilita, superintendente, né? Trabalhou com a gente aqui muito tempo. E começamos ali, né? Nós vamos soltar o documentário da igreja. Muito importante que você conheça a história dessa igreja. Nós fizemos um documentário para que vocês entendam e conheçam como começou tudo. E vocês vão ver as fotos. Amém? E vão conhecer agora mesmo. Vamos ouvir a irmã que vai louvar em nome de Jesus. Olha que bênção. Glória a Deus. Irmãos, é um corinho rapidinho, todo mundo já conhece. Eu fiz uma adaptação, amém? Esse último CD nosso. E o corinho dele você já sabe. É, aqui chegou um varão, ou melhor, mas contente esse varão, amém? Amém. Vamos colocar de pé para a gente colocar o seu palmo. Aleluia. Né, Luciana? Tem. Eita, glória. Mas contente esse varão que chegou agora. Abra a boca e não dê. Nós chegamos aqui com 20 anos, muito trabalho, irmão. Não foi fácil, amém? Vou pedir a irmã Lilita, pastora Florinda, senta ali, para ficar de frente para nós vermos o documentário. Pronto aí, Franco? Amém? O documentário da igreja, em nome de Jesus. Amém? Vamos assistir o documentário. Vai.
Jesus de todas as cidades. E logo após o menino se procurou, uma irmã, que é uma irmã de Jesus, você podia fazer a primeira etapa e retirar. Havia vários irmãos que levaram a cabeça na primeira etapa, que eles conseguiram ir um ano, todos estavam no mundo. Logo após, interessante que o padre se ocorre de missão nos universos, e o padre não é de nada, o padre não é de nada.
Peixe, né? Estou aqui neste local há 17 anos. Né? Quando eu vim para essa comunidade, nós começamos a congregar na casa da irmã Dandara, na casa da irmã Dandara. Depois, logo em seguida, a gente foi para a casa da irmã Bobinha, onde nós tivemos por algum tempo ali. E depois a gente alugou um local onde a gente pudesse estar cultuando o nosso Deus, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E Deus ali me deu a permissão que a gente comprasse o lote, e a gente pagou tudo direitinho, podemos até adiantar, foi mesmo. E depois veio, depois de algum período, veio a construção, né? Eu tenho uma equipe que trabalha comigo, né? Que antes Deus é claro. O pastor Gideon, mas a família dele, a esposa, né? Ali a missionária Andresa, as duas filhas que faz parte do grupo de jovens, a Karen e a Gabriela. E tem o Breno de Dazo, né? Que está sempre comigo, onde eu vou, ele está sempre ali ao meu lado, né? Que é uma bênção na nossa vida. E tem as outras pessoas que, né, está sempre comigo também, o grupo de oração. É a irmã Maria de Vida, a irmã Maria de Vida que sempre esteve comigo desde o começo, né? Depois desse grupo de oração veio acrescentando, tem mais pessoas que estão aqui. Então, não vou citar um de todos que a gente acaba esquecendo, né? Então, vou citar as duas que estão comigo desde o começo, né? Esse grupo de oração, ele tem que sempre estar aqui. Agora, o presidente, o que falar do presidente? Estou com ele há 17 anos. Então isso já mostra quem é a pessoa dele para Deus e depois para mim, né? Às vezes é que nós estamos juntos, é uma pessoa que é fácil da gente conviver, é uma pessoa que, de uma certa forma, está sempre presente aqui conosco, porque ele está sempre ligando, perguntando como que está a obra, o procedimento, é uma pessoa que sempre me deu liberdade de estar trabalhando na obra. Dentro ali do propósito de Deus, né? E tem sido bem, tem sido maravilhoso. Ele, para mim, ele tem sido um amigo, um pai, um irmão, né? Do qual a gente tem ali conversado, sempre a gente anda um bom entrosamento, né? E graças a Deus até aqui nos ajudou o Senhor Jesus. O que dizer, o que representa aqui a comunidade Sião? Eu falo assim que algo que Deus colocou no coração do pastor Benino para que ele pudesse estar abrindo aqui, né, essa igreja aqui, para que a gente pudesse estar congregando e vidas sendo salvas. O importante de tudo isso são vidas que estão sendo salvas, vidas que estão sendo resgatadas. Né? Essa é a função da igreja, né, e do qual Deus tem agido e a gente tem procurado obedecer o Senhor Jesus, agradecer primeiramente a Deus, né? E agradecer depois o pastor Vivendo, né? Que Deus permitiu que ele abrisse aqui essa obra, né? E agradecer pelos 20 anos que está, né, completando lá na sede, os 17 anos aqui. E quero agradecer também pelas pessoas que Deus tem colocado aqui para estar me ajudando, a secretária Leonilda, né? A tesoureira, a auxiliar dela, a Adriana. E o Edmilson, mas a família dele também, que tem nos abençoado, né? E eu creio que no nome de Jesus, novas pessoas, Deus vai estar enviando, vai estar trazendo. E essa obra vai continuar prosseguindo em nome de Jesus, porque Deus tem estado conosco, né? Ele tem sido aquilo que tem nos sustentado dia após dia, no nome do Senhor. E tem provido também, porque essa obra aqui é a produção de Deus, tão milagre que Deus tem nos. Paz, Senhor Jesus.